Oi, gente, tudo bem? Bem-vindos ao canal Fátima Paulista. Hoje vou compartilhar com vocês como fazer sacolé gourmet de leite ninho com calda de morango. Aproveita para se inscrever, compartilhar este vídeo. Perguntas e dúvidas é só escrever aqui embaixo nos comentários. Durante o vídeo eu falo as quantidades e o passo a passo. Então vamos lá, nós vamos precisar de uma xícara de chá de açúcar refinado, pode ser cristal, meio litro de leite, 6 colheres de sopa de leite ninho, 6 colheres de sopa bem cheia, 30 gramas de creme de leite e calda de sorvete de morango que a gente vai colocar dentro do sacolé. Eu vou levar o leite, o açúcar, o leite ninho e o creme de leite no liquidificador e nós vamos bater em velocidade média por 1 minuto. Depois que você bateu por 1 minuto, vai acrescentar 1 colher de café de liga neutra e 1 colher de café rasa de emulsificante e vai bater por mais 1 minutinho. Gente, ó, eu já deixei preparado vários saquinhos com a calda de morango e vou mostrar pra vocês como que eu faço, que é super simples. Esse saquinho, ele tem 24 centímetros por 4 centímetros. Você vai pegar o funil, vai colocar aqui. Vai puxar assim, ó, até o final. Porque senão o que acontece? Você vai fazer sacolé para festinhas de 50 ml. Se você colocar aqui em cima a calda, ela vai começar a esparramar desde aqui de cima, ó. Fazendo com funil, vai ficar só aqui embaixo. Porque depois você vai cortar o excesso do saquinho. Se tiver aqui calda aqui em cima, vai perder tudo. Aí vai ficar um sacolé mais caro. E dessa maneira, não. Colocou assim, ó, vai chegar até o final, o máximo que você puder. Deixa assim os dois dedinhos. Vai vir com a calda aqui, ó. Coloca uma porçãozinha lá dentro e dá umas batidinhas pra caldinha descer no sacolé. Ó, já foi. Tira o funil e esparrama a calda dentro do saquinho, ó. Isso. Prontinho, ó. Não desperdiçou. Agora nós vamos usar o copo de café como medidor. Eu vou colocar o geladinho aqui dentro, 50 ml. Com a ajuda do funil, nós vamos colocar dentro do saquinho. Vai dar um nozinho e depois vai cortar com a tesoura o excesso do saquinho. Gente, eu contei, deu 18 sacolés. Olha como rende. A calda de sorvete eu usei 2 dedinhos só. Dá pra você vender a R$1. A maioria dos sacolés que eu passo pra vocês, que não são gourmet, dá pra vender a 80 centavos. E o gourmet você pode vender a R$1. Por quê? Porque eles são de 50 ml. E o povo acostuma, viu? Comprar assim pequenininho é ideal pra festinhas. Por quê? Numa festa, se você dá um sacolé de 70, 80 ml, geralmente uma criança, ela come 2, 3 dedinhos, ela consome metade do sacolé, o resto fica perdido. Então, imagina um sacolé de 70, 80 ml, quanto que vai perder? Então, o ideal é fazer de 50 ml, que daí não perde tanto, é uma coisa mais rápida. Um brigadeiro, a gente não faz uma porção pequena? No sacolé a gente faz porção pequena também para festinhas. Então, muita gente me pergunta também: ah, e se for, se o cliente comprar 50, 100 unidades, pedir desconto? Geralmente eu dou 5% de desconto.
Ele comprando acima de 50 unidades, se ele comprar 100, 200, 300, eu dou só 5% de desconto. Eu não vou somando de 5%, por exemplo, ah, a cliente comprou 50, eu vou dar 5% de desconto. O cliente comprou 100, vou dar 10% de desconto. Não pode, senão você perde todo o seu trabalho aí dando desconto para os clientes. Então, comprou 50, vamos colocar aí que o cliente já pediu 30 unidades, não dá para dar o desconto. O cliente pediu 50 unidades, pediu desconto, 5% de desconto. Ele comprou 100, 200, 5% de desconto, ok? Vou tirar foto, vou colocar no final do vídeo. Se vocês tiverem perguntas e dúvidas, é só escrever aqui embaixo nos comentários. Inscreva-se e até o próximo vídeo. Lembrando que de segunda a sexta tem receitas fácil venda. A moto, o barulho que fez. Aos sábados tem dicas caseiras e aos domingos artesanatos também fácil venda. Beijos, tchau!